ganhou nada, ninguém ganha, você não ganha. Já tombaste, nabo! Pim, depois mete o farol à noite. Já jogamos à pouco. Não jogamos nada, não joguei. Mas agora, mas por tu não jogas, até que nem quer dizer que nós tínhamos jogado duas vezes. Ai Marinho, não fala assim para mim. Ai Johnny. Amigos, ah. Eu disse para eles que ah. Que? Não percebi, não percebi. A dizer a eles que ok. Here we go.